Voltamos a apresentar Bandeirada. Terceiro bloco do Bandeirada começando. Não vou nem perder tempo, já vai ser hora dos abraços. Carlos, vou começar contigo hoje. Tá, eu vou começar com os meninos favoritos, Dona Silvana e Dona Alice, aquele beijo, abraço especial. Cara, eu dei uma mancada do tamanho cavalar nessa última semana, porque no dia da última gravação foi aniversário do meu outro cunhado, marido da minha irmã, seu Murilo Reis. Mu, me perdoa. Foi seu aniversário e eu dei essa mancada cavalar, velho. Ai, aquele forte burra. Abraço. Acontece. Manda um abraço pro Carlos Fonseca, tá acompanhando a gente. Um abraço pra todos os ouvintes. Abraço pro Rongru. Rongru montou um canal novo no... Sigam lá, pessoal, Clube da Velocidade Podcast. Muito bacana, bem informal é a proposta deles, bagulho muito, muito informal. Chega a ser engraçado aquele monte de gordinho sentado no sofá da sala, parecendo aqueles tiozão velho. Diversão total. Não se esqueça que há alguns anos nós três seremos os tiozão velho. Não, eu já sei, eu já sou assim. O Carlos Fonseca tá falando, você não é o único, Martins. Teve gente da bancada que esqueceu do meu aniversário. Eu esqueci mesmo de falar no programa do aniversário do Carlos Fonseca. Ninguém. Mas eu dei aniversário, dei feliz aniversário pra ele, mas esqueci de falar no programa. Só e uma ele coisa, sempre, quando foi? E ele sempre fala no Carnaval Show. E quando foi? Boa pergunta, já esqueci. Putz, grilo. Carlos, ano que vem você me lembra de novo, tá? Aloysio, mandando, tirando lembranças das pessoas. Que legal. Exatamente. E ainda bem que não é. Parabéns pra você. Eu não sei quando foi seu aniversário. Por foi dia 9 de abril. Parabéns pra você. Depois você manda uns zip-zop quando é que ele sempre lembra do meu também. Tá aqui, ó. Dia 9. 9 de abril. Mesma data do aniversário de Cubatão. Caramba, e Alice faz dia 7. Putz, grilo. Tá pertinho. Ô, Eric. Oi. E eu sei que você tem que mandar abraço pra Dona Rimura, mas tem outras duas pessoas que tem que te mandar um abraço também. Aliás, só pra constar... Uma você já sabe, a outra não sabe, né? Vamos ouvir? Lá vem. Então, silencinho e vamos lá. Fala, Eri, tudo bem, rapaz? Aqui é o Mussa, Salte Aperta, falando aqui de Los Angeles. Um grande abração para você, feliz aniversário. Espero falar com você logo, logo, que você esteja aproveitando bem o ano de 2021, com um pouco menos de tensão, de preocupação com o Covid. Espero que você possa se vacinar assim que possível. E deixo um abração para você, tá legal? A gente se fala logo, logo, rapaz. Tenho muita saudade de você. E uma pena que nós não nos falemos tanto quanto a gente fazia no passado. Mas um abração, rapaz. Até mais. Tchau, tchau. Alô, galera do Bandeirada, alô, Eric, aqui é Milton Rodrigues, da ESPN Fox Sports. Tô passando para desejar tudo de bom, feliz aniversário, muitas felicidades, cuidem-se, saúde, meu caro, e vão para dentro deles, acelerando a fundo. Parabéns aí pelo trabalho de vocês, parabéns pelo aniversário, tudo de bom, forte abraço! Tá aí. Mano, a Milton Rodrigues é sacanagem. Aliás, o Rodrigo, aliás, e o Sal também foi aniversário dele na véspera do meu também. Cara, porra, zeramos a vida, né? Zeramos a vida. Aliás, já que você falou da Janai, o Rodrigo, eu tenho uma notícia pra dar a respeito dela. É até importante até pra nós, mas ela tomou a primeira dose da vacina pro Covid agora nesse final de semana. Sim, você me falou, e ela teve febre, não foi? Teve. Mas assim, gente, só pra constar, reações, esse tipo de reação colateral acontece. Sim, mas ela é bom pra não assustar o pessoal, né? É bom saber quais são. Ela ficou, tipo, foi só um dia só. No dia seguinte ela tá elétrica lá de novo, lá estudando pra cacete lá na faculdade, mas tipo, ela teve... No caso, ela tomou da Astra. Ela tomou a vacina da AstraZeneca. Mas assim, ficou da tarde de sábado até amanhã de domingo, com febre, tá? O que ela tomou no conta dela. Mas tipo assim, ela já tomou a primeira dose, tá? Daqui a 3 meses ela toma a segunda dose. E aí depois já pode voltar a lambir com o irmão normalmente. Que bom. É uma boa notícia. Muito bom. Vamos pro giro, povo. E claro, né, o Hamilton Rodrigues, cara,
Eu quero ver quando sair o próximo encontro lá da galera lá do que o Alessandro Ferreira sempre faz, né? Quero ver quando sair o próximo encontro lá. Vai ser. Cara, vai ser engraçado. Vai ser o Hamilton Rodrigues, talvez o Rodrigo matar. Já falei. Vai ser difícil, viu, Eric? O Hamilton tá morando em São Paulo agora. Ah, é? Sim. Nem sabia. Sim, todo mundo da Fox Sports tá indo pra São Paulo, pra sede da ESPN. É, apesar de que o Rodrigo, o cara que organizou esse encontro, ele mora em Cariacica. Cariacica é dois passos do Rio de Janeiro, pô. Ah, meu Deus. Mas enfim, até lá tem muito chão ainda, cara. Lá tem muito chão lá ainda, de repente... Cariacica pro Rio de Janeiro é mais perto de Santos pra São Vicente. Ah, mas enfim, ó, isso aí não importa. Não, isso aí Vicentinos não importa. Vão me matar agora. Não, o importante é que eu já falei que eu sonho em trocar 5 minutos de porrada com o Rodrigo Matar sem perder a amizade. Isso é mais importante. Vai ser difícil. Fala de carnaval, pelo menos você não tem. É aquela coisa. Você querendo fazer isso por causa de Fla-Flu, eu faria com ele Spurs e Lakers. Assim como eu e o Rodrigo, aqueles 5 minutos, não somente Santos e Corinthians, como Spurs e Mavs. Dali Mavericks. Mas olha, não sou um modinha tosco pro Dallas Mavericks desde que eu me entendo por gente, desde que eu conheci a NBA. Eu também não sou modinha, aqui no tempo que eu treinava basquete era Magic Johnson, Michael Jordan, Larry Bird, eu torci pra David Robinson. Exatamente. Isso é muito bom, isso forma um caráter. Bora, pessoal, chegou a hora da gente resumir o fim de semana. Chegou a hora da gente girar o fim de semana do Esporte a Motor. Em sexta marcha. O resumo do Esporte a Motor em sexta marcha. E que oxalá ajude a chegar até o fim do terceiro bloco com voz. Começando com turismo. Esta vinheta, Rodrigo, sua anta. Turismo. Sem a trilha. Pure TCR. Por Rodrigo, categoria essa? É a categoria elétrica. Organizada pela Eurosport Events, que é a organizadora do WTCR, que teve que fazer umas pequenas mudanças no campeonato. Sai Zolder, entra Hungaroring. A etapa de Zolder ficaria com, sendo uma das categorias, todo o conglomerado das 24 horas de Zolder que teremos esse ano. Só que isso aí impactaria, segundo o organizador da ITCR, impactaria na logística da categoria. Então este ano eles acharam por bem não ter etapa na Bélgica. Elogiou o circuito, elogiou o país, elogiou tudo. É sempre assim, né? Elogia, elogia, elogia. Mas... não. Vai ficar para Hungaroring 21 e 22 de agosto junto com o WTCR. Lembrando que nós já temos Hyundai, Cupra e Alfa Romeo confirmadas na categoria. Mais montadoras podem surgir. Lembre-se que é só um começo, tá, pessoal? Hora dos monopostos. Monopostos. Super Fórmula em Suzuki e ninguém para. Tomoki Nojiri, ele venceu de novo, ele largou da pole de novo, ele fez o que quis de novo. Ryo Hirakawa e o Kyo Sasahara completaram o pódio. Eu não sei se eu digo listinha da felicidade ou lista do prêmio de consolação, mas a categoria tem Nobuharu Matsushita, Juliana Alesi, Nirei Fukuzumi e a Tatiana Calderon. Chegou na 17ª posição. Tomoki Nojiri 45 pontos, Ryo Hirakawa 23, Toshiki Oyu 19 pontos. Próxima prova em Oita, no Autópolis, dia 16 de maio. Vamos para o Mundial de Rally. Rally. Mundial de Rally fazendo sua estreia nas redondezas de Zagreb, na Croácia. Só no mudo vencedor, Sebastien Ogier e Julia Ingrassia venceram. Elfyn Evans e Scott Martin chegaram na segunda posição. Thierry Neuville e Martin Wydeg em terceiro. Esquisito, né? Falar Thierry Neuville e não falar logo em seguida Nicolas Jussu. Mas tudo bem.
Vai ser esquisito quando for falar Sebastião Loeb e mais alguém que não seja o Daniel Helena. No WRC 2, vitória de Mads Østberg e Thorsten Eriksen. No WRC 3, vitória polonesa com Kajetan Nowicz e Maciej Zizepaniak. Vale o registro também da navegadora Ilka Minor, que completou ao lado do Johannes Käferbock na 21ª posição no geral. A gente sempre fala das mulheres, sempre. E o líder do campeonato é o Kalle Rovanperä, junto com o Jouni Altunen, com 39 pontos. Mesmo sem vencer a corrida ainda, o moleque finlandês está voando. Thierry Neuville e Martin Wideg, 35 pontos. Sebastian Ogier e Julien Gracia, junto com Elfyn Evans e Scott Martin, com 31. No WRC2, líderes são Andreas Mikkelsen e Aioto também. Já acostumado a falar sempre Anders Jager Amland, não é, é o Olaf Lone, com 53 pontos, são os líderes do WRC2. Aliás, que fim de mundo para Esa Pekka Lapp, que tá no WRC2, que tristeza. No WRC3, duas duplas liderando: Johan Rossell e Benoit Fulcran, Teemu Assuma e Markus Salminen, ambos com 28 pontos. Próxima prova, Portugal, entre os dias 21 e 23 de maio. Para terminar o giro do Sexta Marcha, Endurance. Com a 24 Hour Series, com as 12 horas de Paul Ricard, né? O nome é séries de 24 horas, mas tem provas de 12 no campeonato. Ué, então por que é 12? É 24. Aí você pergunta para a organização do campeonato, Eric. Só eles podem te responder. Para achar resultado lá já é uma tortura. Pelo menos na corrida eles divulgam rápido. Vitória de Daniel Alemán, Ralf Bohn, Alfred Renauer e Robert Renauer. Segunda posição para Miroslav Vibo, Matus Vibo e Josef Kral. Em terceiro, vitória de Michael Doppelmayr, que eu acho que foi errado no site, pessoal que tá vendo lá, e esqueci de um M e passa, vocês entendem que é Michael, tá? Michael Doppelmayr, Pierre Kaffer, Elia Erhardt e Sven Herberger. Registro da nona posição da família Gostner, liderada por Corina Gostner, junto com Thomas e o David. Na GTX, vitórias de Eike Angermayer, Nikolai Elganayan, Horst Felbermayr Jr. e Mads Sydhaug. Na 991, vitória de Philippe Pollet, Frederic Leliev, Lionel Amrouche e Frederic Ancel. Na GT4, Nico Verdonk, Rodrigue Dillon e Kurt Hansen. E aí o registro da 15ª posição para Samantha Tan, Chandler Hu e John Miller. Vencedores da TCR, que se divide entre os GTs e os TCRs: Konstantin Kletzer, Emil Heyerdahl, Jerome Ogai e Yannick Mettler. Segunda posição para Fabian Dans, Marlon Menden, Rhys Lloyd e Yannick Mettler de novo. Ele correu em dois carros. Na terceira posição, Stéphane Perrin, Mathieu Détry, a voz já não está saindo, e David Hermon. Vencedores da TCX, Julien Mihom, Daniel Wachzinski e Thierry Chikondali. Próxima etapa, às 12 horas de Hockenheim, dias 22 e 23 de maio. Alguém tem alguma coisa para falar dessas quatro categorias? Opa, eu tenho. Então, vamos lá. É, referente à Super Fórmula, é o prêmio de consolação, né? Mirei Fukuzumi, Nobuharu Matsushita, Juliano Alesi, Tatiana Calderon. Vamos colocar um pouquinho fora, porque ela já tá se enveredando um pouco pra Endurance também. Então essa tem um outro caminho, mas esses outros três, prêmio de consolação. E mais, WRC, a gente não pode se esquecer que a diferença entre o vencedor e o segundo colocado foi de apenas 6 décimos.
6 décimos. E detalhe, o vencedor Sebastião Ogier, ainda entre o deslocamento entre uma etapa e outra, foi acometido de uma panca. Pois é, um acidente de trânsito detonou o seu Toyota Yaris e ainda assim ele conseguiu vencer a prova. Aí o povo fala que ele tem 8 títulos na sorte. Aham. Senta lá, Cláudia. Bom são vocês aí contando moedinha pra comprar bolacha água e sal. eu acho lindo. E eu não falo isso com maldade, não. Mas... parem de menosprezar as pessoas, pessoal. Eu postei no sábado, ódio aos haters. Maverick Vinales e o Jack Miller saíram das redes sociais por causa de hater. Todos no limite pilotam melhor do que qualquer Zé Mané que postou alguma crítica contra eles. Você quer ver uma parada, Rodrigo? É uma coisa que eu vejo assim, a gente... Às vezes eu já acho meio menos quando a gente fica falando que tal piloto é isso e tal. A gente passou anos, talvez décadas, passamos décadas zoando um piloto porque ele não vencia a corrida que nem o Adalto, mas em compensação vocês queriam que o cara fosse campeão com uma Jordan de motor. É Hart que usava na época, não lembro agora. Hart é uma um desses motor lixoso que eles usavam na época. Era Hart ou era Yamaha, mas enfim. Cara, era Hart, né? Pois é. Tipo, então o que acontece? Eu vejo como é que, tipo, o brasileiro médio julga muito. Tipo assim, a gente julga muito piloto por causa. Mas, cara, vamos combinar, gente. A gente não tem 1% da habilidade dos caras. Não mesmo. Eu digo assim, a gente que é entendido no assunto. Imagina quem não é. Que não sabe nada do assunto. E tem quem vai me dizer que esporte a motor não é esporte, né, Cristiano? É, cara. Depois dessa, só temos que fazer homenagens, né? Lá vem, né? E hoje vai ser homenagem mesmo, porque mais um vencedor de grandes corridas que nos deixou. Os grandes nomes do esporte a motor, agora no quadro Personagens da História. Personagens da História. Queridos ouvintes, só uma coisa, eu acho que a vinheta de hoje deveria ser um pouco diferente, né? Carlos Martins, ele acabou de morrer. Pelo amor de Deus. Ah, cara, mas assim, baseado no que ele teve de história no esporte motor também como pessoal, deveria tocar um Bob Marley no fundo. A lista é. Não, Bob Marley. Tá doido. Tinha que ser trilha de GTA pra cima. Mas vamos falar sério agora, pessoal. Carlos e Eric é quem vão destrinchar um vencedor de 24 horas de Le Mans que nos deixou nessa semana com um acidente aéreo aos 71 anos, Bill Whittington. As honras dupla, minha voz agradece. Sim, Bill Whittington, nascido a 11 de setembro de 1949, vencedor das 24 horas de Le Mans de 79. E detalhe, correndo junto com o irmão Dom e com Klaus Ludwig como companheiro de equipe. Sem contar que ele correu também por vários anos na IMSA, né? Correu junto com o irmão também, o Dom, e alguns pilotos também da equipe com a Blue Thunder. Sim. Blue Thunder Racing. Só que nessa época começaram a descobrir as mutretas dele. Ele teve muita. Sim, ele ficou preso por um tempo, teve sonegação fiscal, onde ele, junto com mais alguns pilotos, transformaram a IMSA em um apelido jogoso de International Marijuana Smugglers Association, que nada mais é, traduzindo para o português literal,
Associação Internacional de Traficantes de Marihuana, também conhecido como Maconha. É aquela história, né? Lavagem de dinheiro, amiguinho. Como lavar? Não, até bar. E assim, o Carlos, só pela zoeira, assim como aqui no Brasil, o único crime que realmente dá cadeia é pensão alimentícia. É questão de pensão alimentícia. Lá no Zéla, o único crime que realmente, nego, é o que dá mais preta mesmo, é quando você passa um centavo fora do FIS, da Receita Federal. Aí, amigo, o leão bem vive com gosto. É linho que o diga. Sim, e quase tentou no agrião também. Né? Ele também foi o único que conquistou a prova ao lado de um irmão. E também é o único piloto a se classificar para as 500 milhas de Indianápolis ao lado dos seus irmãos. Sim. Uma mesma edição da prova. Agora é claro tudo também. Tudo bem que o desempenho dele na Indy 500 não foi lá essas coisas. Tudo bem que em classificação também ele conseguiu uma delas, a segunda fila, mas fora isso. Sim. E aí sofreu um acidente na última sexta-feira. E é uma pena, né? Foi levar um amigo dele com câncer para fazer um passeio de avião e, no fim das contas, talvez seria o último rolê dele antes de morrer, né? E acabou sendo o último rolê tanto desse amigo como dele, né? Infelizmente. Pecado, e, realmente. Cara, só pra você ter uma ideia, cara. Ó, ele acabou pegando 15 anos de cadeia, envolvido com tráfico de drogas, evasão fiscal. 7 milhões de dólares ele teve que devolver. Isso em 1986. Cara, 7 milhões em 86 pode multiplicar por 4 isso aí quase, hoje. Seria como se tivesse que pagar 30 milhões de doletas. E o carro vencedor das 24 horas de Le Mans acabou indo pro rolo e ficou. Tá no museu de Indianápolis o carro. Ainda bem que pelo menos ele teve um fim digno, né? O carro, né? Não... Sim, claro. Ai, ai. Mais um. E cara, só pra ter uma ideia, em 84 ele foi vice-campeão da INSA. Não, números, ele tem números muito positivos. Nossa, vocês querem mais? Eles eram donos de Road Atlanta por um tempo. Eles chegaram a comandar o... Eles tiveram um circuito pra chamar de seu. É, será que ela pousava muito... muito avião? Sim, claro. Usava os aviões do Aécio, né? Deixa. Só pra citar o voo que vitimou ele, saiu de Nassau, nas Bahamas... E caiu perto de Winslow, no Arizona. Era conexão Medellín-Brasselton. Ai, ai. Ou então Kingston-Brasselton. Também. Hoje poderia ser Rio States. Não, também. Não, na época era mais... É. Ou Medellín ou Kingston. Exatamente. Não, e assim, e de fato ele podia ser de... Santos também, eu tô falando muito, mas o que tem de droga apreendida aqui no Porto de Santos, aqui, tudo ó. Com destino a Amsterdã e Antuérpia. Ó, olha aqui, ó. Os dois foram presos, quiser. O Bill foi. Sim. Ele passou 5 anos preso. Ele foi solto em 1990. O irmão dele passou um ano e meio preso também. Exatamente. Aí em 2018, foi acusado de evasão de taxa porque ele deixou de declarar 10 milhões de dólares de investimento que ele fez no banco lá. É, 10 milhões aí é dose, né? Não tem como ter desculpa.
É por isso que eu ia falar pra tocar uma vinheta de Bob Marley. E é por isso que eu falei que podia ser GTA. GTA? Por quê? Porque GTA quer dizer o quê? GTA quer dizer é criminoso, tá avudido. É o que deu pra inventar. Meu Deus do céu. Mas felizmente a gente pode falar de um piloto que teve resultados em pista e é mais um que venceu as 24 horas de Le Mans. Isso. Pois que é o mais importante, né? Era uma época mais, vamos colocar assim, outlaw, né? Vamos. Uma forma de tipo, ah, o que eu vou fazer com tanta grana? Ah, vamos correr Le Mans? Bora! Bora. E aí foi o que aconteceu. Ele correu Le Mans e venceu. Ao lado do monstro chamado Klaus Löwgren. Intervalo, pessoal? Bora. Sim, né? Intervalo. Pra gente poder ir pro último bloco, então segura aí que a gente já volta.